da família. Bom dia, família. Espero que vocês tenham paz, né? Que a paz do Senhor esteja com vocês, que seja um domingo maravilhoso, né? Hoje eu tô de folga, graças a Deus. Então eu não podia deixar de passar aqui para deixar para vocês a minha gratidão, né? E pedir para Deus abençoar a todos, né? Que é na simplicidade que a gente continua lutando. E falar que vocês são muito especial, né? Vocês são maravilhosos, vocês são a bênção da minha vida. Espero realmente que Deus ilumine a todos, que Deus faça vocês crescerem, né? Que os sonhos de vocês se realizem. A fé é tudo, né? Não podemos nunca perder a fé. Temos que ter fé em Jesus Cristo, temos que ter fé em Deus. Eu tenho muita fé. Oro todos os dias e agradeço todos os dias por tudo que ele tem me dado. Que às vezes a gente acha que não, Deus não, Deus havia nos esquecido, mas não esquece não, gente. Deus está sempre conosco. Deus está sempre lutando por você, por mim. Então, não blasfemem, né? Não murmurem, mas sim agradeça por tudo, porque tudo que acontece na tua vida é obra de Deus, né? É maravilhoso quando você tem fé, teu espírito, teu coração tem paz. Eu, graças a Deus, eu deixei de sofrer e me entreguei mais a Deus, porque o mundo é difícil. O mundo não, né? As pessoas são difíceis, né? Poucos têm para te ajudar, mas muitos para te tentar derrubar, né? É no emprego, é na rua, é o cotidiano. O mundo é assim mesmo, né? Você trabalha, trabalha, trabalha e parece que nada melhora, mas se você prestar bastante atenção, é pequenininho às vezes. Mas Deus está provendo ali, Deus está te fazendo crescer, Deus está te levando para a vitória. Então, tenha fé, acredite, sabe? Não há derrota para quem tem fé em Jesus Cristo, não há derrota. Só que não é porque você, ou porque você, ou porque eu estou passando por uma dificuldade enorme, que vai ser um milagre daquele, pá, um milagre enorme. Você tem que crer, você tem que ter fé, você tem que acreditar que Jesus está com você, você tem que deixar que Ele faça a obra segundo a vontade dEle, não a nossa. É a vontade de Jesus Cristo, é a vontade de Deus. É nele que você tem que crer, de crer e acreditar. Não ficar pensando se eu vou pagar isso, se eu vou pagar aquilo, se eu vou ter dinheiro ou não. Se você deixou que Jesus e que Deus tome conta da tua vida, confie que Ele abrirá portas, Ele te abençoará, Ele vai te guiar para a vitória, assim como guiou o povo de Moisés, assim como guiou Davi, né? São tantos que estão aí para mostrar que quem tem fé, quem acredita e quem busca a Deus tem vitórias, né? A minha vitória é ter saúde, é poder trabalhar para sustentar a minha família. A minha vitória é saber que a minha fé em Deus todo dia cresce cada dia mais. A minha vitória é saber que os meus vídeos simples e tão pequenininhos conseguem alcançar vocês. E é por isso que eu oro e agradeço a vocês todos os santos dias. Peço para Deus para todos serem abençoados. Porque eu não quero bênção só para mim, eu quero bênção para todos. Eu quero que todos sejam felizes, que todos tenham paz. Então, família, eu agradeço a vocês. Vocês são muito especiais. A plataforma é muito especial porque reúne muitas pessoas de bem, muitas pessoas de coração bom, né? E é que nem eu falo para vocês, na vida vai ser sempre assim. Sempre vai ter alguém para tentar te derrubar, mas Deus vai estar ali do teu lado, te dando força e te levantando com vitórias muito maior do que aquelas que vocês perderam, que vocês que tiraram de vocês, tá bom? Amém. Tenham fé. Que a paz do Senhor esteja com vocês. Um ótimo domingo. E até a próxima. Fica com Deus, família.